boa noite. Muito obrigado pela participação no nosso webinar. Nós, da Bibral, agradecemos muito a participação através da divisão Mesculap e através da divisão Academia Mesculap, o braço acadêmico da Bibral. Nós estamos empenhados na educação continuada, cremos muito nesse pilar. Durante a crise, nada mais do que a gente estar junto, podendo falar um pouco de uma patologia e de tecnologias que podem ajudar muito no tratamento do câncer de colo retal. Gostaria muito de agradecer à Sociedade Brasileira de Colopatologia, ao Dr. Cisne Nadal, ao Dr. César Araújo, pela divulgação desse evento, à SESP também, ao Dr. Marcelo Borba, e também à Sociedade Brasileira Norte-Nordeste de Colopatologia, na figura do Dr. Maurílio Toscano. Também gostaria muito de agradecer à Sobrancelha São Paulo, ao Dr. André Brandalize, por fazer também essa divulgação e estar junto com a gente também nesses projetos. Convido agora para iniciar nossa aula, o Dr. Sérgio Araújo. Agradeço também aos palestrantes, antes, Dr. Ramon Mendes, Dr. Gustavo Selvar e Dr. Miguel Pedroso. Gostaria de chamar agora o Dr. Sérgio Araújo. O Dr. Sérgio Araújo é professor livre-docente da cirurgia pela Faculdade de Medicina do Estado de São Paulo, presidente eleito da Sociedade Brasileira de Colopatologia e diretor médico do Centro de Oncologia e Hematologia do Hospital Israelita Albert Einstein. Obrigado a todos pela participação. Dr. Sérgio, por favor. Boa noite. Queria agradecer à Academia Esculap, à Bebrau, ao Diego, ao Álvaro, à Paulinha, pela essa oportunidade de estar junto com os meus queridos amigos, Ramon, Gustavo e Miguel. E primeira notícia para vocês: este não é um webinar sobre Covid. Ok? Isso não significa que nós não estamos atentos à epidemia. Mas é um webinar sobre cirurgia minimamente invasiva, né, empregando tecnologia 3D. O momento é muito especial para falar sobre isso, na minha opinião, e ao longo da nossa apresentação vocês vão poder, especialmente com o comentário dos colegas que estão participando aqui, porque esse é um momento de que nós precisamos nos redescobrir, né? Esse é um momento em que nós vamos modificar a medicina de uma forma muito importante, possivelmente de uma forma que não voltará atrás. É o próprio modelo de estarmos presentes aqui virtualmente já é um sinal de que isso vai acontecer de uma forma bastante irreversível, tá? Pessoal, nós temos pouco tempo para discutir uma grande quantidade de temas com vocês, temas muito interessantes de tecnologia em cirurgia minimamente invasiva, que é o nosso ramo de negócio, né? Então, eu vou pedir permissão para compartilhar a tela com vocês. Agradecer novamente a confiança depositada em nós para falar sobre esse assunto. E vamos direto ao nosso assunto, que é o impacto da tecnologia 3D em videocirurgia para o manejo do câncer colorretal e também um pouco das outras patologias. Esse é meu conflito de interesse. Temos conflito de interesse para essa apresentação, que é a preceptoria e consultoria para a Bebral. Com muita alegria que eu anuncio para vocês, embora já tenha sido feito pelo Diego, a presença do Dr. Miguel Pedroso, cirurgião do Instituto Lubeck, membro da Sociedade Brasileira de Coloproctologia. Obrigado, Miguel, pela presença. Oi, muito obrigado, uma boa noite a todos. Obrigado à Esculap, à Academia Esculap. Esta realmente é uma ferramenta muito interessante nesse momento. Nos traz um conhecimento contínuo, dia a dia, dentro da nossa casa, sem a gente precisar se deslocar. E para mim é um prazer muito grande estar aqui. Obrigado, Paula. Obrigado, Diego. Obrigado, Álvaro. A todos da equipe Esculap. Esta semana a gente teve um marco muito importante na nossa sociedade, né? A nossa guerreira da sociedade saindo do hospital, de uma batalha de 50 dias. Então faz a gente, ela traz um estímulo muito grande para a gente caminhar fortemente nessa nova fase de vida e nova fase cirúrgica, igual o Sérgio disse. Muito bem lembrado. Queria dar boa noite para o Ramon Mendes, Carlos Ramon Silveira Mendes, nosso querido amigo, membro da Sociedade Brasileira de Coloproctologia, titular e cirurgião em Salvador, nos vários hospitais, nos mais importantes centros hospitalares da capital soteropolitana. Boa noite, Ramon. Boa noite, Serginho. Queria agradecer o convite, tá? Participar dessa mesa sempre é muito agradável, com amigos. Obrigado a Paulinha, a Diego, a toda a equipe da Esculap Bebral pelo convite. E vai ser uma satisfação hoje poder aqui debater um pouquinho com vocês. Tá? Acho que é um tema polêmico, a gente foge um pouquinho daquela
discussão de Covid, acho que muda um pouquinho os ares, o ambiente, acho que é uma bela iniciativa de todo o grupo para essa reunião. Obrigado, Ramon. E por fim, o Gustavo Cevá Pereira, nosso querido amigo aqui de Campinas, também titular da Sociedade Brasileira de Coloproctologia, chefe do Serviço de Cirurgia Coloretal do Hospital Mário Gatti de Campinas. Boa noite aí, Gustavo. Boa noite, Serginho. Boa noite, Paula. Prazer estar com vocês aqui. Você sabe que você é um cara que inspira muito. Você é um cara que eu venho debater qualquer coisa com você. Sempre fico tenso, porque você é um debatedor acirrado. Não sossega enquanto não tira o sangue da gente. Mas é um grande prazer estar aqui, especialmente como você disse, né? Isso aqui é o nosso ramo de negócio que a gente gosta de estudar, de falar e de fazer. Prazer estar aqui. Obrigado. Queria também acusar a presença do Fernando Lizera e do Igor, que são da Bebrão e estão aqui com a gente para falar sobre. E a da Sueli, que estão aqui para falar, podem interromper a gente a qualquer momento, sobretudo quando a gente estiver falando mais do que deveria. Eu queria começar com essa frase do Donald Berwick, que é que nós escolhemos o nosso futuro, né? Não é o destino. Então, essa iniciativa da Bebrão é uma resposta a isso. Então, a nova medicina que nós vamos oferecer para os nossos pacientes vai depender exatamente das escolhas que nós podemos e iremos fazer. Qual é a importância de falar entre laparoscopia 2D e laparoscopia 3D? Lógico, significa que nós vamos falar mal da laparoscopia 2D, né? Evidente, é exatamente isso que vai acontecer aqui, ao longo dessa apresentação. Vocês já sabem disso. Por quê? Bom, o que é videocirurgia 3D? 1983, Gerhard Voss. Microcirurgia endoscópica transanal. Isto é exemplo de videocirurgia estereoscópica, 3D, só que 3D real, né? Cirurgia robótica. Cirurgia robótica também é um exemplo de videocirurgia tridimensional. Todos vocês, em maior ou menor grau, conhecem quais são as vantagens de operar utilizando visão estereoscópica, né? E por quê? Porque a visão estereoscópica, a visão tridimensional, é o que permite a percepção de profundidade. E como é que é a cirurgia laparoscópica? Cirurgia laparoscópica, ela é uma cirurgia monocular? Significa que nós estamos fechando um olho para operar? Exatamente. Vocês podem não acreditar, mas é exatamente o que acontece quando nós operamos cirurgia laparoscópica. Estamos operando com um dos olhos fechados. Não, mas eu não percebo, Sérgio. Como é que pode ser? Não consegue, você não, a gente não percebe porque nós pegamos pistas na visão bidimensional, que é a visão da laparoscopia 2D, como tamanho do objeto, iluminação, comparação com outro objeto e, é claro, tudo que vem de aferência a partir do movimento das mãos. É assim que nós determinamos, assim que nós compensamos a perda de visão tridimensional. Como resultado, é lógico que existe, associado à videolaparoscopia tradicional, à videolaparoscopia 3D, a necessidade de um esforço cognitivo. E é exatamente isso que a gente verifica nos cirurgiões em treinamento, nos nossos residentes, durante a videocirurgia, empregando cirurgia bidimensional. É verdade que para aquelas pessoas que são amblíopes, aproximadamente 10% dos cirurgiões para quem a Paula, o Diego, o Fernando e a Sueli venderem o equipamento de cirurgia 3D não vão sentir a menor diferença, porque eles têm visão monocular. Então, por exemplo, Ryan Gosling, Paris Hilton, Alicia Keys, eles são personalidades amblíopes. Eles têm visão monocular porque eles têm ambliopia em um dos olhos, que é um defeito presente na primeira infância, tratável com a oclusão do olho que não transmite, né? E como consequência, existe uma compensação, certo? Por que é importante falar sobre isso? Porque esse é um mecanismo de visão tridimensional, ou seja, cada um de nossos dois olhos recebe uma imagem diferente do mesmo objeto. E nós vamos andar nessa seara agora por coisa de 2 minutos, especificamente, primeiro porque é absolutamente interessante,
absolutamente curioso. E segundo, porque é importante conhecer a diferença entre laparoscopia 2D e laparoscopia 3D e qualquer outra cirurgia 3D que os senhores e senhoras vierem a fazer durante a sua carreira. Como funciona videocirurgia 3D? Bom, obviamente eu preciso de duas câmeras para fazer a captura de imagem. E é isso exatamente que nós temos na ponta de um telescópio que equipa um equipamento de videocirurgia 3D. Eu capturo duas imagens, certo? Depois, o que eu faço? Depois da captura de duas imagens, eu preciso projetar através de uma processadora em uma determinada tela. Existem duas formas de eu projetar essas duas imagens. Eu posso projetá-las alternadamente, que é o que se chama de projeção em shuttering, que era feita antigamente, ou seja, significa que eu engano cada um dos nossos olhos e eu projeto a imagem do olho direito, seguida da imagem do olho esquerdo. Olho direito, olho esquerdo, olho direito, olho esquerdo. Alternadamente, tipo 140 vezes por segundo. E o cérebro não percebe, né? Só que se eu não usar um óculos para que isso possa ser compensado, eu vou ter a visão exatamente dessa forma. Ou eu posso utilizar polarização, que é o que é empregado nos equipamentos, no Einstein Vision 3.0. Isso significa que eu vou estar fundindo as duas imagens ao mesmo tempo, o tempo todo. E por que eu não vou ver borrado? Porque esses famosos óculos de polarização permitem que a imagem que é emitida em uma linha, que vem do olho esquerdo, seja só vista pelo seu olho esquerdo. E a imagem que está na linha seguinte, e assim por diante, da primeira até a linha 1080 da resolução HD, é o que é feito durante a projeção do equipamento de cirurgia 3D, certo? E cada linha só pode ser vista por um olho, certo? Isso é o que esse equipamento aqui faz. Então, é verdade que ele transforma, sim, uma imagem de 1.080 linhas numa imagem de 540 linhas, certo? Só que a gente não percebe isso, mesmo porque é uma imagem de alta definição. Miguel, quer fazer algum comentário com relação a isso? Não, Você Sérgio. tem uma larga experiência sobre em videocirurgia 3D? Não, tá perfeito, tá perfeito. A única coisa que eu não sei se você vai discutir isso ou não, mas eu acrescentaria é que existe duas, né? A line by line e a side by side. A line by line ela é mais natural, porque vem uma profundidade no olho direito e uma no olho esquerdo e é o que nós enxergamos no dia a dia. E a side by side é a mistura. Aquilo que você falou, vai jogando para um olho, para o outro, para um olho, para o outro. Essa que joga para um olho, para o outro, ela tem uma incidência aí de cefaleia depois de 1 hora e meia, em torno aí de uns 15%. Já a side by side, que é o mais natural, você não sente isso. Então, você não sente o cansaço da cirurgia no final. Isso é importante nessa conjuntura que você colocou. Tá perfeito. Perfeito. Mas a cirurgia laparoscópica 3D não é um negócio de agora. Ela já tem mais de 20 anos. Há 21 anos, esse estudo publicado no Lancet, não é comum um estudo de cirurgia minimamente invasiva ser publicado no Lancet, é um estudo comparativo, né, de um ensaio clínico randomizado entre de colecistectomia. Quem desenhou o estudo, o que fez? Dividiu as colecistectomias em quatro etapas, de acordo com o tipo de dificuldade. 60 pacientes foram randomizados para serem operados empregando um sistema de videocirurgia tradicional, videolaparoscopia 2D ou uma videolaparoscopia 3D. Naquela ocasião, era esse o sistema que o Miguel falou. Exatamente um sistema de projeção de imagens em 3D empregando shuttering. Ou seja, através da alternação violentamente rápida da imagem do olho direito e a imagem do olho esquerdo. Esse sistema necessita de óculos? Sim, porque quando eu projeto a imagem do olho esquerdo, eu bloqueio a entrada de luz no meu olho direito. E quando eu projeto a imagem do olho esquerdo, eu bloqueio a entrada do olho direito, eu bloqueio a entrada de luz no outro olho, certo? O que que esses cirurgiões perceberam?
eles perceberam que, primeiro, houve uma percepção de maior tempo de execução de tarefas no grupo de cirurgia 2D, apenas na tarefa 1. Não foi possível verificar uma grande diferença nas outras tarefas, ou seja, aquele ganho da videocirurgia 3D, nesse estudo feito há 21 anos atrás, com equipamento que é absolutamente diferente do que nós vamos apresentar para vocês, mostrou que não só a percepção de facilidade não é tão grande, mas como os efeitos de qualidade da imagem também não eram melhores. Porque o sistema tridimensional das AIs empregado nesse estudo tinha muita diminuição de brilho, muita diminuição de contraste e a muita formação de imagens fantasma. Ou seja, era uma inovação que trazia pouco benefício para o cirurgião. E mais, havia também efeitos colaterais, ou seja, a carga cognitiva que o uso do sistema tridimensional causava no cirurgião, os efeitos colaterais, o desconforto, eram muito grandes, sobretudo a cefaleia, os efeitos que são mais comuns, né? Que são os efeitos de cinetose, né? Cefaleia, náusea, tontura e mesmo vômitos. E tem também sintomas vestibulares, sintomas no ouvido. Então, essas são, pessoal, as características dos sistemas 3D antigos. Muitos de vocês podem eventualmente estar pensando: ah, eu não quero experimentar um sistema de laparoscopia 3D, porque eu tenho meus sistemas HD ou 4K hoje, eu estou extremamente feliz com eles, e eu posso ter todos aqueles sintomas que eu tenho quando eu vou ao cinema ver um filme em 3D. Não dá para saber. Seria interessante experimentar antes de dizer isso. Foi exatamente o que aconteceu comigo quando eu testei o Einstein Vision. Então, esses problemas de câmera pesada, de sistemas de óculos de polarização muito pesados, custo do equipamento, né? Atraso na transmissão de imagem, uma coisa que existia nos sistemas de videolaparoscopia 3D antigos era um delay muito importante entre o movimento do cirurgião e a transmissão da imagem no movimento. A esterilização requeria esterilização da ótica em duas peças. Hoje isso não é mais necessário, né? E naquele momento dos sistemas 3D não havia óticas não anguladas, né? O que é impensável para a maioria de nós cirurgiões colorretais. Existem ótimos cirurgiões colorretais que operam empregando óticas não anguladas, mas é possível que a maioria de nós empregue óticas anguladas. E qual é o estado atual da videocirurgia 3D? Bom, em 2018, a Sociedade Europeia de Cirurgia Endoscópica fez um consenso bastante completo. Eles pegaram 13 cirurgiões sêniores, pegaram 14 cirurgiões jovens, fizeram sessões presenciais, né, empregando um método Delphi para se chegar a um consenso. Depois fizeram uma sessão presencial de votação e, através desse consenso, emitiram várias recomendações após uma análise bem detalhada da literatura, que, apesar de ser extensa, nós temos que concordar como pesquisadores de que não é tão boa assim. Ou seja, tem espaço para mais trabalhos. Quando a gente vai verificar os resultados desse consenso, tem mais de 14 estudos, pelo menos sendo 7 ensaios randomizados, que sim, eles têm uma série de vieses, sobretudo cegamento, né? Se a gente colocar um médico oncologista aqui para analisar nossos ensaios randomizados, ele vai falar: olha, desculpa, eu não posso, ou um cardiologista, ou um infectologista, para analisar nossos ensaios, ele fala: olha, eu não posso avaliar esse ensaio, porque esse ensaio não tem a menor condição de ser. Só que é impossível, muitas vezes, cegar cirurgiões, fazer o cegamento mesmo da avaliação, né? Mas, de um modo geral, parece sim, viu, pessoal, que a evidência aponta para que a laparoscopia 3D melhora não só o desempenho dos cirurgiões no treinamento em manobras básicas, mas como treinamento também. E aqui nós temos pelo menos 72 estudos e 33 ensaios randomizados. E quais são os desfechos que são vistos? Novamente, por pior que seja, sabe, pessoal, a qualidade dos estudos, é pouco provável que tenha tantos estudos apontando o mesmo resultado e que eles não correspondam, em maior ou menor grau, à verdade dos fatos, né?
De um modo geral, sim, é provavelmente para quem foi exposto, melhor fazer uma execução da tarefa empregando videocirurgia 3D. A qualidade da execução da tarefa é provavelmente melhor, o número de erros é menor e a tão famigerada curva de aprendizado que assombra os cirurgiões colorretais desde o nascimento de cirurgia minimamente invasiva também é menor. Então, isso é importante para se considerar, né? Muitas vezes, a gente analisa, sobretudo em cirurgia, em urologia, né, o impacto da introdução da cirurgia minimamente invasiva robótica no treinamento, dos jovens cirurgiões, né? E a gente não consegue, até hoje, verificar uma maior vantagem da robótica no aprendizar tarefas complexas. É claro que quando a gente compara a prostatectomia robótica com a prostatectomia laparoscópica, sem dúvida nenhuma, o grau de complexidade na execução da laparoscópica em relação à robótica é muito maior. Mas isso é tudo que existe de verdade nessa história de que cirurgia robótica tem uma curva de aprendizado menor. Estou sendo aqui intencionalmente polêmico porque eu quero que vocês mandem perguntas, tá bom? Então, novamente, eu vou repetir. Esse negócio de que robótica é mais fácil não é verdade. Aí eu queria agitar um pouquinho essa discussão. O que é esforço cognitivo, né? Esforço cognitivo é exatamente a quantidade de recursos cognitivos, memória, atenção visual, raciocínio, antecipação, pensamento de enxadrista, né? Que nós temos que fazer para que um determinado tempo da operação ocorra bem, né? Então, uma dúvida bastante pertinente é sobre se a cirurgia 3D diminuiria o esforço cognitivo quando comparada à cirurgia 2D. Esses autores italianos escolheram a cirurgia coloretal não porque precisamente eles sejam apaixonados pela cirurgia 3D, mas sim porque eles tinham um movimento de cirurgia coloretal bastante importante, né? Então, o que eles fizeram? Eles fizeram uma análise retrospectiva das suas colectomias por vídeo, realizadas por via bidimensional e tridimensional, pegaram quatro cirurgiões do serviço e estudaram 82 cirurgias feitas por laparoscopia tradicional e 231 feitas por laparoscopia 3D, né? E empregaram um instrumento de avaliação subjetiva da dificuldade de execução de cada tarefa, né? Nós poderíamos utilizar critérios objetivos para medir dificuldade, né? Como, por exemplo, alteração da postura, isso seria um critério absolutamente executivo, necessidade de interromper a operação por parte da equipe cirúrgica, isso seria um novo critério objetivo, mas eles empregaram critérios subjetivos, ou seja, eles perguntaram para os cirurgiões que respondessem numa escala visual analógica o quanto foi difícil fazer aquela operação, qual foi o grau de esforço físico, e empregaram dois instrumentos diferentes. Quando eles empregaram o primeiro instrumento, que é o instrumento empregado pela NASA, não se verificou uma diferença entre a laparoscopia 2D e a laparoscopia 3D, ou seja, o esforço cognitivo feito para operar empregando cirurgia 3D, ao contrário do que era há 20 anos atrás, ou 20 anos antes, mais precisamente 21 anos antes, não foi maior quando se empregou cirurgia 3D. O esforço cognitivo foi o mesmo. E quando a gente verificava qual foi o grau de desconforto, a gente verificava que o desconforto era significativamente menor quando se empregava a cirurgia 3D, né? Indicando um resultado bastante bom para uma maior ergonomia da cirurgia coloretal empregando tecnologia 3D, né? Queria saber se até esse momento Gustavo, Miguel ou Ramon queriam fazer algum comentário sobre suas impressões até o momento. Ou se podemos responder alguma pergunta, se tiver. Por enquanto, não tem, doutor Sérgio, nenhuma pergunta. Até bom, as pessoas que irão fazer suas perguntas, é só colocar no chat que eu transmito aqui para os doutores. Ah, acabou de entrar uma pergunta aqui. O doutor Oba. Ricardo Abidala.
O robô não é mais fácil e mais confortável? Sensacional. Dr. Ramon Mendes vai responder essa pergunta. Doutor Abdala. Vamos lá. Existem vários fatores, né? Você pode analisar. Em relação à ergonomia, conforto, óbvio, você opera sentado, tá? O grande problema do robô, para a gente que somos cirurgiões colorretais, ou qualquer cirurgião, é o não principalmente tem acesso, tá? O custo de ter um robô é um custo elevado, tá? Então tem uma aquisição do robô, a câmara, muitas vezes, até para preparação da cirurgia, aquela câmara pesada, é desconfortável para o cirurgião até ele conectar o braço do robô. Então tem todas as etapas que dificultam. Em relação à visão, o que muitas pessoas tinham visto anteriormente, que o 3D era ruim de operar. Realmente era muito chato você usar o 3D, era desconfortável, você ficava meio tonto durante a cirurgia, aquele mal-estar. E realmente com o 3D da Esculap, uma coisa que trouxe para a gente uma forma confortável de operar, tá? Ela possibilitou essa cirurgia mais confortável. Então, assim, comparar tecnologias, se for só em relação à imagem, eu posso falar que são bem semelhantes à do robô e à da cirurgia 3D, tá? Se for comparar os outros fatores, aí, entre vários quesitos, que aí não. Deixar para o Miguel falar aí. Antes do Miguel, mas o Ricardo, mas se a gente não conseguiu demonstrar superioridade nem em relação à laparoscopia 2D, tem cabimento essa pergunta? Porque nós estamos falando laparoscopia 3D. É claro que nós estamos falando, como o Ramon falou, só de imagem, né? Nós não estamos falando das outras funcionalidades da videocirurgia robótica, né? Como instrumental multiarticulado, câmera fixa, né? O que que você acha, Miguel? Existe o pró e o contra das duas tecnologias, né? O que existia a favor da laparoscopia, da robótica, era a visão 3D, a ergonomia dos movimentos. O que tinha contra era o custo do equipamento. Você não tinha a sensibilidade do tato, que para nós cirurgiões colorretal, principalmente quem opera reto, é extremamente importante. Porque você pode causar a lesão de um nervo, ou por uma lesão térmica, ou por uma secção, ou por estiramento. Então, quando você coloca aquele braço robótico afastando, por exemplo, uma próstata, você não tem a noção, você não tem a percepção de força, e você pode causar um estiramento exagerado. Isso está muito relacionado com os resultados que alguns cirurgiões têm na cirurgia do reto, e é essa sensibilidade mais fina, né? De você saber o quanto que você vai estirar esse tecido ou não, e isso pode causar lesão nervosa. Eu acho que para o que o Ricardo colocou, por exemplo, numa parede abdominal, quando você coloca alguma situação na parede anterior do abdômen, uma correção de uma hérnia, a ergonomia do movimento é extremamente importante, porque você vai usar ponto, sutura, né? Você não vai tratar uma estrutura delicada de 1 milímetro, que é um nervo erigente. Então, são coisas diferentes, são situações diferentes, né? E para a cirurgia colorretal laparoscópica, ainda eu questiono. Gosto muito da 3D porque me dá toda a sensação na mão, todo o tato e um dinamismo maior. Isso aí é bem claro. Dinamismo de tempo, Sérgio, que eu quero dizer. Sim. Nós estamos aqui com a missão de falar o papel da cirurgia laparoscópica 3D. No tratamento do câncer colorretal. Quando a gente vai analisar a evidência, pessoal, a evidência é bastante limitada, né? Nós temos aí, nessa revisão sistemática que foi recentemente publicada, foi publicada esse ano, nós temos 5 ensaios retrospectivos, né? Sabemos todos os vieses de seleção que existem, seleção tanto dos pacientes como seleção da equipe cirúrgica, né? Nesse tipo de estudo. Apenas um dos ensaios era um ensaio multicêntrico, randomizado, entre cirurgia laparoscópica 2D versus 3D.
Mesmo assim, foi possível, de acordo com os autores dessa revisão, meta-analisar os resultados. Chegou-se alguns, e foi possível, portanto, chegar a algum tipo, a alguns resultados interessantes. Primeiro, quando a gente verifica o tempo operatório, né? Existe uma pequena diminuição do tempo operatório, especificamente da ordem de 8 minutos. O resultado absoluto de uma revisão sistemática, ela varia de acordo com o tamanho de estudo. Por exemplo, quando a gente verifica esse estudo aqui, é um estudo que diminuiu pelo menos 21 minutos a diferença de tempo operatório entre a cirurgia 2D e a cirurgia 3D, favorecendo a cirurgia 2D. No entanto, como essa linha atravessou o zero, ela não tem significância estatística, né? Esse estudo aqui, muito possivelmente, se aproxima. O estudo do Kuro, exatamente o estudo multicêntrico, né, e randomizado, tem mais significância e foi possível diminuir o tempo operatório em 5 minutos. A percepção de que nós conseguimos diminuir o tempo operatório empregando videocirurgia 3D, ela é bastante razoável, ela é uma boa hipótese, né? Por quê? Nós achamos que na dissecção de tempos operatórios difíceis e, sobretudo, nas tarefas de reconstrução, ou mesmo na dissecção do cólon transverso, né, Miguel, né, Ramon, né, Gustavo, é possível, sim, que com a informação trazida pelo sistema 3D, embora isso seja bastante difícil de medir, você consiga fazer aquilo não só mais rápido, mas eventualmente com maior segurança. A grande dificuldade, o grande desafio está em demonstrar isso, mas esse não é o nosso primeiro desafio como cirurgiões para mostrar a superioridade ou a não inferioridade de uma técnica minimamente invasiva em relação, por exemplo, à técnica convencional. Então, não causa nenhuma espécie que aquilo que nós sentimos, a gente muitas vezes não consegue demonstrar com dado. Perda sanguínea, será que a perda sanguínea quando nós empregamos cirurgia 3D é menor do que quando nós empregamos cirurgia laparoscópica bidimensional? O resultado indica que existe uma tendência, embora isso não tenha tido significância estatística, e eventualmente talvez uma maior qualidade de dissecção possa resultar em menor perda sanguínea. Possivelmente, sobre se empregar a cirurgia 3D versus a cirurgia 2D resulta em maior segurança oncológica detectada no intraoperatório, nós sabemos que muito provavelmente não. Muito provavelmente existe um impacto em você enxergar direito, enxergar com superioridade ou enxergar com facilidade na execução de um determinado movimento. Porém, existem outras, possivelmente, né? Possivelmente não. Certamente existem outras variáveis mais presas à radicalidade oncológica de uma cirurgia de câncer de intestino, quer seja ali de cólon de reto, que é exatamente o conhecimento adequado sobre a técnica operatória. Então, essa é uma revisão sistemática que a gente meio que sabe qual é o resultado. Agora, o estudo que surpreendeu foi quando nós vamos analisar a qualidade do espécime, conforme nós falamos imediatamente antes de apresentar esse slide, quando nós falamos a evidência. Quando a gente considera, olhamos só para a excisão total do mesorreto laparoscópico, certo? Nesse estudo randomizado, multicêntrico, a gente verifica que a qualidade do espécime, ou seja, plano de dissecção correto, ou seja, plano de dissecção da excisão total do mesorreto, precisamente entre a face parietal e a face visceral, isso ocorreu mais frequentemente no grupo submetido à cirurgia oncológica colorretal minimamente invasiva por vídeo, empregando tecnologia 3D, quando comparada à tecnologia 2D. Todos os outros resultados desse estudo foram negativos, ou seja, não demonstraram diferença. Mas isso é um sinal de que, eventualmente, nós estamos no caminho certo, ao favorecer sistemas superiores de imagem para realizar operações difíceis em pacientes que só têm uma chance no centro cirúrgico. Possivelmente, sim, talvez seja uma boa ideia empregar a melhor imagem possível à disposição para propor, para
para realizar o tratamento cirúrgico desses pacientes. O que acha, Gustavo? Está de acordo? Sérgio, você estava falando aqui Nesse vídeo. Sim. da melhor imagem possível, e eu estava lembrando de quando a gente começou na laparoscopia que importava aquelas câmeras pequenininhas, pretinhas, e que era uma televisão de tubo que colocava. E hoje nós estamos fazendo 3D com uma qualidade espetacular, que é esse equipamento que você está mostrando, é uma qualidade de imagem que não tem igual. Eu acho que faz uma diferença brutal a evolução ao longo do tempo e que a gente pôde oferecer para o paciente sempre o que existe de melhor. Óbvio que nós vamos ter imagens melhores, temos cirurgias melhores. Talvez a gente não consiga demonstrar isso cientificamente, em estudos randomizados e tudo, porque afinal de contas são cirurgiões diferentes, são cirurgias diferentes. Não dá para você comparar um cólon direito com um mesorreto para dizer que um é melhor que o outro. Então eu acho que quanto mais a gente puder evoluir na tecnologia, evoluir na qualidade de imagem, quanto mais a gente puder favorecer o paciente, nós vamos ter qualidades melhores de cirurgias, de espécimes e de pós-operatório. Lembrando, pessoal, isso nós estamos operando fazendo uma excisão total do mesorreto numa paciente do sexo feminino, né? Em um caso favorável, nós estamos empregando ótica angulada. Você pode empregar, utilizando o sistema da Esculap, pode empregar uma ótica de zero, né? A fonte de luz de LED, quanto tempo dura essa lâmpada, hein, Fernando? R$ 30.000, doutor Sérgio. 30 mil. 30 mil usos, vamos dizer assim. Quanto tempo? 30 mil usos. Certo. Importante Uso lembrar que horas. esse equipamento ele vem montado com o equipamento 30 mil usos. Horas, É Miguel. o quê? Bom, depende do Horas, que horas, opera. No seu desculpa. caso, 30 mil usos Quis dizer, a 30 era mil mais ou menos a horas. proporção. E tá. Perfeito. Lembrar que esse sistema tem um algoritmo de redução de fumaça, ok? Então, ele tem além de a ótica ser, tem um sistema de aquecimento do sistema óptico, certo? Existe um algoritmo eletrônico para redução de fumaça. Não tem a ver com a evacuação de fumaça do insuflador, ok? Que também existe, e também pode ser acionado, tá bom? E lembrar que, olha, eu não quero utilizar a tecnologia 3D, eu não quero utilizar a visão 3D, eu quero utilizar nesse momento a visão bidimensional. Você também pode acionar a visão bidimensional no mesmo sistema, no mesmo botão, no cabeçote da câmera. Tá bom, pessoal? Quando a gente vai verificar, ups, perdão. Quando a gente vai verificar se para a realização de cirurgia videolaparoscópica para colectomia direita, por exemplo, né? Que é uma operação bastante padronizada, né? Colectomia direita com anastomose intracorpórea, a gente verifica que pelo menos três estudos demonstraram sim que existe uma diminuição do tempo operatório quando nós empregamos videocirurgia 3D em relação à videolaparoscopia 3D, à videolaparoscopia bidimensional. Pessoal, quer seja durante o tempo operatório inteiro ou quer seja durante a realização da anastomose, o que é absolutamente intuitivo, né? Vale a pena considerar que se você dispuser de tecnologia 3D justamente no momento em que você está confeccionando a reconstrução, né? Você vai ter uma aceleração do tempo operatório, né? Falando sobre reconstrução, só falando sobre endossutura, esse é a nossa padronização para realização daquela mesma operação para a realização da reconstrução após a excisão total do mesorreto, empregando tecnologia 3D, na realidade, empregando toda a plataforma da B-Braun e da Esculap, tá bom? Então, o sistema de vídeo é Esculap, certo? Vocês veem que a gente pode utilizar o óculos polarizante, o óculos 3D, mesmo quando isso é uma coisa que eu notei com bastante surpresa,
você pode utilizar para você pode olhar não só para a tela, mas para sua mesa cirúrgica e mesmo para o abdômen do paciente ou para toda a equipe com bastante facilidade, sem mesmo remover os óculos, tá bom, pessoal? Isso é, na minha opinião, né, na minha percepção, novamente, o Miguel tem mais experiência do que eu com o emprego da cirurgia laparoscópica com visão 3D, mas é uma coisa que me chamou bastante a atenção, ou seja, a facilidade que você tem de operar sem tirar os óculos, mesmo quando você não está utilizando para a tela. Outra coisa, Fernando, é que com esse sistema, você teoricamente você pode projetar a imagem 3D em mais de um monitor, é isso? Correto. Ou seja, em dois, certo? Certíssimo, doutor Sérgio. Tá bom. Perfeito. E aí, Ramon, tá de acordo com tudo que eu tô falando ou você discorda, repudia violentamente? Não, por enquanto tá tudo certinho aí, tudo correto. Não, tá também mostrando as vantagens, realmente, a visão 3D. Eu tô falando, é difícil você provar cientificamente ser melhor, alguma coisa ser melhor ou outra, em relação a resultados, sangramento, tempo operatório. Acho que sim, o cirurgião, ele tem sim a percepção dessa vantagem da tecnologia 3D. Essa visão com maior precisão, a questão da profundidade, isso para o cirurgião muda muito durante a cirurgia, acho que ajuda ele bastante durante o procedimento cirúrgico. Sim. É importante considerar, né, pessoal, que quando vocês pensarem... Por favor. A questão da profundidade, ela é extremamente significativa na cirurgia colorretal. Tanto na dissecção pélvica, quanto na dissecção do ângulo esplênico, quanto na dissecção do cólon transverso e principalmente nas linfadenectomias direita. E o que fez uma vantagem muito grande na realidade da nossa equipe aqui foi a endossutura. A gente consegue fazer uma endossutura mais rápida e de uma qualidade melhor. Mas a profundidade é extremamente importante. E quando a gente começa a prosseguir na complexidade da cirurgia colorretal laparoscópica, principalmente em lesões T4, aquelas de ângulo esplênico, com infiltração de cauda de pâncreas, baço, a visão 3D ela dá uma segurança maior. E aquilo que você colocou na literatura, em termos de diminuição do tempo, para a gente foi significativo. A gente não conseguiu medir, mas que é significativo, ela diminui o tempo cirúrgico, com certeza, pela nossa experiência aqui. Eu acho que é extremamente importante a gente tentar passar depois, se tiver tempo, a diferença entre os prós e os contras de cada equipamento que existe no mercado, porque quem quiser navegar na 3D, é importante conhecer isso para que ele tenha o equipamento mais adequado na sua mão diante da realidade que ele vai ter, aonde ele vai estar operando. Perfeito. É exatamente isso que... Bom, sim, Miguel, nós vamos querer ver essa comparação, a gente sabe que você tem ela e que você a tem, e seria muito interessante se você pudesse compartilhar. Foi exatamente isso que foi mostrado nesse estudo aqui. Esse é um estudo retrospectivo, feito em, novamente, um hospital, comparando a colectomia direita, minimamente invasiva, com incisão completa do mesocólon e ligadura vascular central, empregando videolaparoscopia 2D tradicional e videolaparoscopia 3D. Né? Foram feitas comparações antes e depois do pareamento, né, por sexuidade e estadiamento dos tumores. E o que se verificou foi, de novo, como o Miguel salientou, e de uma forma bastante significativa, a redução do tempo operatório na realização dessa operação, que na minha avaliação é extremamente complexa, que é a colectomia direita com excisão completa do mesocólo. É uma operação que atualmente nós temos na minha avaliação, um grau de dificuldade na sua execução maior do que da excisão total do mesorreto, né? E conseguir esse resultado face à execução desse procedimento é um tremendo ganho,
né, para videocirurgia coloretal laparoscópica tridimensional. Né? Lembrar que ela é tridimensional e em alta definição. Né? Aqui, falando sobre o sistema, aqui é particular do equipamento, né, pessoal, como câmera e ótica são integrados no sistema 3D Einstein Vision, é necessário utilizar um drape que inclui a ótica e a câmera. Como vantagem, não é necessário autoclavar o sistema de imagem, certo? O que dá uma otimizada no fluxo cirúrgico e economiza custo, certo? Bom, existe o custo associado ao drape? Sim, existe o custo associado ao drape. Tem que ser levado em consideração no cálculo. Então, cada serviço precisa realizar o seu cálculo, né? No entanto, lembrando então que para utilizar o sistema de ótica e câmera, é necessário encapar a ótica e a câmera e o sistema, por exemplo, de então o sistema, portanto, de imagem não deixa a sala cirúrgica em nenhum momento, tá bom? Ele fica na sala cirúrgica, certo? Vou mostrar rapidamente a montagem para vocês, o início de uma cirurgia empregando esse sistema que a gente fez no Hospital Municipal da Vila Santa Catarina, certo? É essa operação de excisão total do mesorreto, laparoscópica. Nós temos aí o insuflador, certo? Fonte de luz e câmera. Nós empregamos também os trocarts, ou seja, acesso foi da Bebrown também. Excelente os trocarts, aliás, todos com gripe, todos leves e muito fáceis de manipular, tá bom, pessoal? Recomendo dar uma experimentada. Tanto os de 5 como os de 11. E estávamos prontos para operar. Pessoal, eram essas coisas que eu queria levantar para debate. Miguel, gostaria de considerar falar sobre aquela comparação que você mencionou? Vamos lá. Eu tive a oportunidade lá na Espanha, existe muito equipamento 3D. Muito, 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 muito. A Espanha tem um volume de equipamento 3D absurdo em detrimento à robótica. E lá a gente pôde navegar com os vários equipamentos. Vim conhecer o equipamento da Esculap aqui no Brasil. Primeiro esse conceito de imagem. Então, se a gente for pegar o da Esculap, é visão estereoscópica. Então, quando você opera com uma visão estereoscópica, você cansa menos durante a cirurgia, você tem menos sinotose, aí todo mundo fica um pouco mais confortável. Quando a visão é estereoscópica, você consegue gravar isso, certo? E colocar com aplicativos e conseguir disponibilizar, por exemplo, para o paciente num celular. E aí ele coloca aquele óculos de realidade virtual, ele consegue enxergar a cirurgia e levar a cirurgia 3D. Coisa que a anaglífica você não consegue, porque você tem que ter um dispositivo que desconfigura ela da anaglífica e transforma ela em estereoscópio. Quando a gente teve o equipamento estereoscópico aqui, tem, para fazer isso, nós tivemos que buscar um equipamento nos Estados Unidos e na China. E depois esse equipamento também já foi descontinuado, então não é possível você fazer, a não ser que seja visão estereoscópica. Esse é um conceito. Esse conceito que você colocou, Sérgio, de um encapamento da câmera, é extremamente importante porque quando a gente tem o custo desse encapamento comparado com o custo do cabeçote, que é esterilizado em autoclave, é completamente diferente. Quando você leva esse equipamento a altas temperaturas, ele tem uma meia-vida muito menor do que esse equipamento que é encapado. E você necessita ter vários cabeçotes para que você tenha a fluidez cirúrgica do equipamento 3D durante o dia, quando ele é esterilizado num centro cirúrgico. Quando você usa esse encapamento, não, um equipamento só, além dele ter maior durabilidade, ele tem um dinamismo da sala cirúrgica muito melhor, porque se você tem algum problema na esterilização, pronto, parou todo o processo 3D.
A outra situação é que um dos equipamentos do concorrente, ele só tem a visão zero grau. E para você transformar ela em 30 graus, é como se fosse uma manopla de endoscopia. Você tem que virar a ponta. Tá, mas para você virar essa ponta, ela só é flexível 2 centímetros para dentro do trocáter. Então você, às vezes, não consegue ter aquela visão panorâmica, porque limita. Quando entra dentro do trocáter, ela não vira. O trocáter deixa ela rígida. Então, isso é um limitador de uma das tecnologias. Essa visão que a gente consegue ter e esse dinamismo que a gente consegue ter com esse equipamento Esculapio é extremamente significativo e bastante adequado à nossa realidade. Então, eu vejo que se a gente comparar os três dispositivos que existem no mercado, né, Olympus, Stores e Esculapio, o da Esculapio traz algumas características que são bem mais favoráveis ao dinamismo. Se você for pegar, por exemplo, centros cirúrgicos grandes, tipo Einstein, Redidor, Sírio, você tem dificuldade de ter equipamento 3D. É porque os engenheiros não permitem que tenham por causa do custo ser muito grande. Né? E agora, com essa nova dinâmica desse equipamento que a Esculapio tem, realmente traz um conforto, uma segurança muito grande. Então, eu acho que é essas características que eu tinha a dizer. O mundo vai evoluir na visão 3D, eu não tenho dúvida disso. Nós vamos ter que mostrar para os pacientes a visão 3D e quando a gente tem a metodologia estereoscópica, a gente consegue mostrar melhor para os nossos pacientes. E o treinamento habitual também vai ser na 3D. Né? Tá surgindo também já caixa de treinamento 3D e que isso, cada dia mais, nesse dispositivo com óculos, a gente consegue ter toda essa visão. Em relação a esses trocáteres que você colocou, é extremamente muito fácil de utilizar, suave e bastante seguro. Os instrumentais permanentes também são bastante interessantes, muito interessantes, segurança, leve. Então, eu acho que a Bebral está de parabéns aí, a Bebral Esculapio, com o portfólio que está trazendo, tanto de grampeador quanto de material permanente. Traz um conjunto de portfólio de produtos que vem fazer com que a gente fique bastante seguro e caminhe bastante grande, bastante forte na cirurgia 3D. Doutor Sérgio, você está no mudo. Está de acordo com tudo? Olha, você sabe que o Miguel é um cara que conhece tudo, né? Eu acho que falar de tecnologia perto do Miguel é muito difícil de você falar e achar que está falando alguma novidade. Mas eu vou só fazer buscar na memória como que era, o que aconteceu nos últimos anos com relação a material e equipamento. De uns anos para cá, apareceram inúmeros equipamentos trazidos do mundo inteiro de qualidades variadas. Quando a Paula me falou, olha, você precisa experimentar o nosso e tal, eu falei, Paula, eu fico um pouco inseguro com novidades desse tipo, né? E aí, nós fomos fazer uma cirurgia com equipamento 3D, com os trocáteres, com a pinça Caimã, e eu confesso que, assim, a primeira impressão que eu tive foi na hora que entrou a câmera, de uma claridade brutal na imagem, uma possibilidade de magnificação, a tecnologia HD, realmente fizeram uma diferença, era uma cirurgia de reto, fizeram uma diferença muito grande, e eu honestamente gostaria muito de, até depois que ela falasse, por que nós não temos mais equipamento no Brasil para trazer para nós, porque estou sentindo uma falta dele já,
Mas, e aí então vieram esses equipamentos Esculap. A Esculap, para quem é mais novo, Esculap é uma marca antiga de equipamento de cirurgia aberta, de material de cirurgia aberta, que eram tidos como os melhores antigamente, e depois sumiram, porque apareceu muita coisa nova e mais barata. E aí voltaram para o Brasil com laparoscopia e com equipamentos com as torres de laparoscopia, já chegaram já com esse equipamento 3D, o Einstein Vision 3.0. É, foi muito gratificante fazer a primeira cirurgia com isso. Eu saí de lá assim, extasiado. Eu sou acho que como o Ramon, adoro sair de uma cirurgia que fica feliz quando sai, tira foto, né, Ramon? Mas eu acho que foi uma cirurgia dessas de sair sim, super satisfeito e emocionado com o que teve de novidade. É, o fato de não ter fumaça em alguns momentos faz diferença. É, o fato, não é que não tem fumaça, mas o filtro de tirar a fumaça faz um pouco de diferença. O óculos, como você disse, é um óculos bastante leve. E tem uma característica que eu percebi no final da cirurgia só, é que a ótica não embaça. Ela não tem que, você não tem que tirar a ótica e colocar, e limpar a ótica e colocar de volta. Ela não embaça. Tem alguma coisa aí, que alguma novidade, talvez a encapada com aquele alumínio por cima, que deixa a cirurgia inteira sem embaçar, mesmo quando tem fumaça. Então, eu acho que veio agregar muito, veio são equipamentos, materiais descartáveis que vieram para facilitar muito a nossa vida e dar mais qualidade para a cirurgia, acredito, mesmo não sendo mensurável em trabalhos científicos. Eu acho que é um grande ganho que a gente vai poder oferecer para os pacientes. Sérgio, só para complementar uma coisa aqui, posso continuar? Opa! É o foco. O foco dela é constante, você não precisa aproximar e afastar para ter o foco, certo, Gustavo? Então, isso dá uma ajuda muito grande também no não embaçamento da ótica, por outra característica que o conjunto Esculap tem, mas também o conforto durante a cirurgia. Tem um foco sempre, tanto próximo quanto longe, o foco ele é instantâneo, muda muito. Eu posso complementar, sim, uma outra coisa que eu esqueci? O Fernando está lembrando aqui que... Oi, sou eu falando? É. Ó, a ótica e a câmera, elas são uma peça única. E na ótica angulada de 30 graus, o início da cirurgia, você não tem como girar a ótica para colocar os 30 graus para um lado ou para o outro. O vira inteiro significa que o horizonte da câmera, o horizonte da imagem vira inteiro. Então demora um pouco, alguns minutos, para você se acomodar com essa situação de não poder virar a ótica do... Exato. O Fernando estava lembrando a gente aqui, para quem não sabe, a ótica não embaça, ou a imagem não embaça, porque existe um aquecimento da ponta, da ótica. Tá bom, pessoal? Mas eu queria ouvir o Dr. Ramon sobre um aspecto, que é esse produto aqui para a realização da anastomose coloretal baixa. Não sei se o pessoal que está nos assistindo conhece em maior ou menor grau o KOL. Ok, com o advento da excisão total do mesorreto transanal, nós acabamos por descobrir que para os casos onde nós fazemos três ou mais disparos do endograampeador linear, nós incorremos em maior risco de fístula, né, de complicação da anastomose coloretal. Esse equipamento vem mitigar essa complicação. E eu sei que o Ramon tem uma experiência boa com essa alternativa. Gostaria de comentar, Ramon? Sérgio, uma das coisas
a gente sempre observa na nossa famosa coletal, é o maior medo do cirurgião é uma decência, tá? E a gente sempre brinca, quanto maior a linha de sutura, maior o número de disparo, maior a chance de ter um escape dessa nação. Muitas vezes na cirurgia, como você vê a imagem sua demonstrada aqui, você vê que tem essas duas orelhinhas aí, essas duas orelhinhas de cachorro laterais, tá? No desenho esquemático. E sempre que quando ele vai fazer uma anastomose, a gente procura o quê? Tirar uma dessas orelhas para poder diminuir um do local de fuga de escape. Tá? O que que traz esse grampeador para a gente na anastomose colorretal baixa? A gente consegue fazer que essa anastomose, em vez de ser deixar essas orelhinhas, você consegue esconder essa orelha para dentro, ela entra na linha de grampeamento e a anastomose sua fica uma anastomose término-terminal. Então fica só aquela anastomose, o círculo da anastomose, tirando essas duas orelhas. Então, com isso, realmente, eu acredito que sim, reduz a chance de escape da anastomose. Porque deixa de ser uma anastomose com 3 ou 4 pontos de fuga para ser apenas a circunferência para ter fuga. Então, acho que isso proporciona, sim, para a gente uma segurança maior. Você tem uma ideia, uma das vezes foi uma anastomose baixa, não era um tumor de reto pós-radioquímio, não tinha radioquímio, mas uma anastomose estava 4 centímetros abaixo da anal. E usando o grampeamento, a gente permitiu que eu não fiz a ileostomia. Eu fiquei bem seguro com a anastomose, foi uma anastomose que foi para mim, foi uma anastomose terminal, e me deu uma segurança assim de não fazer uma ileostomia protetora nesse paciente, porque eu tirei esses pontos de fuga. Então eu acho que a grande vantagem desse grampeamento é tirar essas orelhinhas de fugas aí e dar uma anastomose terminal na cirurgia. E aí, moderadora, como estamos? Vamos lá? Tem várias perguntas aqui para vocês. Vamos lá. A doutora Marisa, se o cirurgião é portador de visão monoocular, ele se beneficia com a robótica ou com a 3D? Não. Não tem como. Não? Não tem como. Beleza. Quem foi? Perguntou a Marisa? Marisa. Quem que perguntou, Paulinho? Tá bom. Não se me existia. Marisa Kobata. Sim, ela tem toda a razão. Marisa Kobata? Isso. Não se beneficia. A próxima pergunta. Mas a Marisa. Bom, não deve. Bom. A próxima pergunta é do Dr. Maurílio. Quer falar mais alguma coisa? Não. Pode falar. Então vamos para a próxima. Dr. Maurílio Toscano, de Recife. A curva de aprendizagem da robótica prescinde da laparoscópica 3D? Eu gostaria que o doutor Gustavo respondesse essa pergunta. Doutor Gustavo, que todos respondessem. Eu fiz há pouco tempo a aprendizagem em robótica. Pessoalmente, acho que é importante que tenha laparoscopia antes. Existem estudos mostrando que é possível passar da cirurgia aberta para robótica sem laparoscopia, com resultados não tão eficazes. Mas, pessoalmente, não vejo, não acho que seja um caminho correto. Mais alguém? Sim, na verdade, quando a gente vai verificar a curva de aprendizado, viu, Maurílio? A gente aprendeu que o que importa é que é a manutenção das competências depois que você se torna, que você pode operar sozinho, ela depende do volume. Né? Então, eu acho que é o volume que mantém, as competências num nível de performance adequado, independente da técnica que a gente usa, né? Independente se for laparoscopia 3D, laparoscopia 2D, microcirurgia endoscópica,
exame total do mesocárcio transanal, exame completo do mesocólon, cirurgia colorretal robótica, o que hemorroidectomia para o grampeamento, né? A gente sabe que o que mantém o cirurgião competente naquelas tarefas, se você for aferir, é volume. Então, eu acho que uma vez que você chegar lá, não importa. Essa é a minha opinião. Ótimo. Vamos para a próxima. O doutor Luiz Romaniolo, tem diferença de imagem de acordo com o posicionamento da tela? Ótima pergunta. Ótima pergunta. Na verdade, Fernando, se eu estiver errado, essa tecnologia supera essa necessidade. Né? Isso era uma grande e importante realidade nos primeiros sistemas de videocirurgia 3D. Era uma crítica, uma queixa importante dos cirurgiões. Ou seja, o foco dependeria de uma distância adequada entre o monitor que projeta a imagem e o óculos polarizante. Isso sumiu. Tô certo, Fernando? Sim, hoje você usa o posicionamento do monitor da mesma forma que usaria no 2D, mesma distância, não requer uma distância mais próxima ou mais distante, você usa de acordo com o que já está acostumado com a cirurgia 2D. E toda a equipe enxerga bem. Mais uma toda a equipe que usa o óculos. E enxerga bem independente da posição da tela, se ela está um pouco mais de frente ou mais lateralizada ou enviesada, todos enxergam bem. É isso aí. Muito bem. Doutor Luiz, de novo, o horizonte ainda parece um desafio, porque é difícil com dois olhos realizar a mudança de posicionamento da fibra. O que você pode. O recurso que tem, Luiz, é olhar de 30 graus de cima para baixo ou de baixo para cima. Isso é especialmente legal quando você vai fazer a decisão total do mesorreto. Realmente, o horizonte ainda está comprometido por uma angulação fixa. Então, não existe aquele olhar de lado. Olha de lado, por favor. Não, é verdade. Você tem que perverter o horizonte. Você consegue olhar de lado. Com o tempo, você também acostuma com isso. Né? Mas, claro, seria desejável, né? Não vamos negar isso. O Felipe Torres, parabéns pela discussão e excelente exposição. Notaram alguma dificuldade de visão para o segundo auxiliar no caso da tela única na sala? Principalmente no tempo de ligadura da artéria de secção pélvica, onde a visão do auxiliar fica meio em diagonal com a tela muitas vezes? O Gustavo respondeu isso. Né? Não existe isso, Felipe. Toda a equipe munida de óculos enxerga muito bem a tela, onde quer que estejam posicionados. Em relação a isso, Sérgio, também, falou que ele questiona assim, o auxiliar vem muito angulado, inclinado. Você falou, você tem a opção de usar outra tela em 3D, né? Você pode botar duas telas na sala e tem essa opção de inteligente, né? O doutor José Bahia Filho, ele está fazendo só um elogio, excelentes pontos de vista na comparação das três modalidades, 2D, 3D e robótica. Parabéns a todos vocês pelas apresentações. Doutor Kleber Nunes, nessa torre da Bebrão existe módulo para usar lindocaína verde? Fernando, responde aí, por favor. Ainda não. Muito bem.
Ô, Paula, para mim falhou um pouquinho. Faz de novo a pergunta. O doutor Kleber está perguntando se na nossa torre da Esculap já existe um módulo de usar a indocianina verde de indocianina. Fluorescência. Isso. É. Deixa eu ver aqui. Doutor Alexandre Pimentel está dizendo que seria ótimo testar a torre. Acho que é um produto difícil de se confiar. Sei que tem um feeling, mas é algo a se considerar. Deixa eu ver se tem mais alguma aqui que eu possa ter passado. O doutor Hamilton Belo, esse sistema 3D se adapta a outros sistemas de videolaparoscopias de outras empresas? Quer responder, Fernando? Posso responder sim, Paula. Não, de 3D não, como o doutor Sérgio falou muito bem durante a explicação dele, a câmera da Esculap é todo o equipamento, ele é um só, ele tem uma conexão única no, na unidade de controle da câmera. Tá. Tem mais uma pergunta aqui, só um pouquinho. Precisa ter dois tipos de ótica? Eu posso responder. Sim, precisa. Se você quer a ótica de zero, você tem que ter a ótica de zero. Se você quer a ótica de 30, você tem que ter a ótica de 30. Como na laparoscopia 2D convencional. Olha, não tenho mais nenhuma pergunta aqui agora, mas se alguém Olá. Tiver... Acabou de entrar mais uma aqui. O doutor Kleber está perguntando se a imagem da torre é 4K ou Full HD. Full HD, 1920 por 1080. Certo, deixa eu só fazer um comentário. Tem mais uma chegando aqui. Perfeito, doutor Sérgio. Nós também temos um monitor 4K, que a imagem faz um upscaling e tem toda uma consegue se transformar mais Full HD em 4K usando o monitor específico 4K, tá? Ok. Ô, Fernando, mas ele é 4K 3D ou 4K 2D? Não, ele é Full HD 3D, porém, quando a gente usa um monitor 4K, você consegue fazer o que é chamado de upscaling. Você consegue aumentar essa nitidez na imagem, vamos dizer assim. Então, você consegue transformar uma imagem 3D através de um sistema de upscaling no monitor e vira uma imagem Full HD 3D 4K, porque faz justamente esse upscaling no monitor. É um somebody love. Tem mais duas perguntas. Doutor Conrado Gaia do Rio, perguntando qual é o principal benefício do grampeador QOL para reto baixo. Doutor Ramon, quer responder, por favor? Ok. Vamos lá. O real benefício, na verdade, é o que eu falei. Uma das coisas de decência da descabe nas tomosas são aquelas orelhinhas, que chama orelha de cachorro do reto, do conto retal. E quando você usa o QOL, você consegue puxar aquelas orelhas para dentro da linha de grampo, da linha de anastomose, e você retira essas orelhas. Então fica a anastomose terminal realmente circular. Não fica aquela anastomose com a linha de grampo linear e o duplo grampeamento, como a gente fazia tradicionalmente. Então acho que sim, reduzir um dos pontos de escape, de fuga, acho que é importante, acho que traz sim benefício para a anastomose de reto baixo, que é uma das anastomoses que nós temos mais receio, mais medo de ter escape. Pode falar, doutor Gustavo. Tá no mudo. Em relação ao QOL, tem que lembrar só que é um equipamento feito para anastomoses baixas mesmo, não é reto médio, não é reto baixo mesmo, porque senão é muito difícil de você conseguir inverter aquelas orelhinhas.
não é uma tarefa simples, mesmo na reto baixo, mesmo nas tomadas bem baixas. Então, é só para lembrar que é para quem for pedir um equipamento desse para usar, é para pedir para a nossa tomada bem baixa mesmo. A próxima pergunta do Dr. André Luiz, excelente aula, perguntando se para pacientes obesos com grande gordura visceral apresenta melhora na visualização para a ressecção de tumores de reto inferior. Ah, a gente acredita que sim, né, Fernando? A gente acredita que sim. Quando a gente mostrou uma evidência científica acerca disso, né, indicando menor tempo operatório e maior qualidade do espécime, num estudo que nós cirurgiões gostamos de fazer, né, estudos controles históricos, estudos comparativos não randomizados, mas sim, existe evidência científica para dizer que sim. O Dr. José Bahia Filho, alguém tem experiência no uso de 3D em criança? Eu acredito não é que tem experiência, acho que na verdade. Você chegou para a criança, né? Mas pelo que eu vi aqui, Paulinha, ele estava questionando. O que ele estava questionando muito, na verdade, é porque usar um robô na criança, muitas vezes ele achou que era difícil. Trocar, ter o tamanho das peças, entendeu? Então, na verdade, em relação à visão, você ganha a visão 3D que o robô tem e a ótica 3D tem, tá? E você pode usar uma pinça de mini para operar os pacientes e criança. Então, em vez de usar os braços, o robô, que são trocadas de 8. Tem mais uma pergunta aqui do Dr. Maurílio Toscano. Ramon, alguma evidência de que a utilização do QOL reduz a deiscência anastomótica? Tenho sim, não do CV. Mas assim, hoje assim, o que nós sabemos é isso. Quanto maior a linha de sutura, então porque se procura dar um grampeamento ou dois grampeamentos, nunca três ou quatro. A gente sabe quanto maior o número de grampeamentos, a gente sabe que é o maior número de falhas, maior chance de escape na anastomose. Se eu posso tirar toda essa linha de grampeamento e incluir na minha anastomose, esconder ela e tirar ela, acho que isso é óbvio. A vantagem de diminuir a chance de escape. Né? Maurílio, imagine a seguinte situação. Você iniciou a transecção do reto para realizar uma anastomose coloretal baixa por duplo grampeamento, ok? Ok. E aí, na hora de cortar o reto, você usou a primeira carga. Ok. Aí você usou a segunda. Ainda precisa usar mais uma. Quando você usou a terceira, você imediatamente colocou o paciente, pelo que a gente sabe, numa situação de risco aumentado para a deiscência de anastomose, independente se você vai derivar ou não. Né? Nessa situação, onde você usou 3 cargas, o que você prefere fazer? Utilizar uma técnica com duplo grampeamento, empregando um reto fechado por 3 grampeamentos lineares simples, ou eliminar todos os 3 grampeamentos utilizando o QOL? Essa é a conta. Né? Agora, se não tiver o QOL, você não vai poder fazer isso. Simples. Tem mais uma pergunta aqui, do Dr. Igor, perguntando qual é a experiência de vocês com a nova Kaiman, a Maryland, com a pontinha curva. Bom, nós achamos espetacular. Foi a pinça de energia que nós mostramos para vocês, né? Aqui nas operações, para a dissecção. E nós achamos que ela tem um desempenho fantástico, uma ergonomia compatível com a dos concorrentes. Nós gostamos muito. Não sei qual é a opinião dos colegas. Quer falar um pouquinho, Miguel, por favor? Eu queria falar em termos gerais assim, o seguinte, o ato cirúrgico é um ato de uma instabilidade, mas aumenta toda
a questão de sentimento da equipe inteira, né? É um momento de estresse. Então, a gente tem que ter bastante confiança em tudo aquilo que a gente está na sua mão para você poder confeccionar aquela cirurgia. E o que a gente viu nos últimos anos no Brasil é que a gente só tinha duas empresas e começou a chegar empresas e empresas e trazer equipamentos. Alguns equipamentos fisicamente são confiáveis, só que você não tem confiança no processo das empresas. Outros equipamentos não são confiáveis nem no processo das empresas, nem nos equipamentos. E eu queria levantar essa questão aí. Tudo que eu usei da Bebraum até agora, até o grampeador de hemorroida, EndoSponge, QL, a Maryland Kaiman, todos. Além de ser muito bons, eu queria dar o parabéns a toda a diretoria da Bebraum, aí, da Esculapio, o Diego e o Álvaro, colocaram pessoas de extrema confiança. E aquilo que é falado, aquilo que é assumido, é cumprido. E você não fica na mão em momento algum. Tanto se você vai começar a utilizar um equipamento novo, eles estão juntos para te ajudar, para te trazer confiança e trazer tudo aquilo que é importante. Então, eu acho que tudo é um processo, como um todo. Não adianta ter um bom produto se não tiver um bom pessoal. Não adianta ter um bom pessoal se não tiver um bom produto. E vocês conseguiram equacionar isso de uma forma brilhante. Quero dar os parabéns para a Paula, que, mais uma vez, viajando por todas essas empresas que ela viajou, mas sempre trouxe muita confiança a todos os processos que fazia. E tudo aquilo que eu pude montar com a Paula até hoje, todos os cololeps que eram mensalmente realizados, por mais dificuldades que tinha, sempre estava resolvido. Então, eu acho que em termos de equipamento, vocês estão muito bem posicionados, em termos de pessoal, mais ainda. E cabe a mim aqui só agradecer a oportunidade de eu estar aqui e dar os parabéns a todos vocês, por essa equipe, por tudo que vocês estão promovendo e trazendo uma oportunidade a mais para o cirurgião de equipamentos de qualidade e pessoal de qualidade para dar aquele apoio que a gente precisa durante a cirurgia. Obrigada, Miguel. Obrigada mesmo pelas suas palavras. A gente está aqui para fazer o melhor trabalho para poder atender vocês sempre da melhor maneira possível. Dr. Ramon, Dr. Gustavo, vocês querem falar mais alguma coisa? Dr. Sérgio? Óbvio, isso aí. Eu já falei demais, Paulinho, obrigado. Não ligou o áudio, eu vou falar. Não, na verdade, assim, é só parabenizar por esse webinar. Acho que é um momento assim, que a gente pode conhecer um pouco mais a Esculapio, apresentar um pouco mais os produtos da Esculapio, que tem de novidade. Tá? São tecnologias que têm ajudado a gente como cirurgião. Tá? Acho que esses eventos é importante. Estava brincando antes. Está toda hora Covid. Acho que quando vem um evento que não é Covid, a gente tem uma motivação a mais de ficar preso à tela, de ficar a querer participar do evento. Tá? Eu queria parabenizar toda a equipe da Esculapio, o próprio profissional, isso aí, o Serginho, por a brilhante aula que deu sobre tecnologia 3D. Tem o Miguel e o Gustavo aqui como moderador junto comigo, aqui debatendo. É fantástico demais essa noite aqui em Salvador. Muito obrigado pela participação no evento. A gente que agradece, doutor Ramon. Obrigada. Doutor Gustavo? Olha, eu acho que, como o Miguel falou, o Sérgio falou, a gente se conhece há muito tempo, já sabemos quanto que você é competente, queria trazer para a gente usar absolutamente nada que não fosse muito bom. E além disso, nós somos responsáveis pelo paciente, nós temos que entender que não dá para a gente ficar testando nada, não dá para a gente colocar alguma coisa que não seja uma coisa top para o paciente. E eu acho que a Esculapio veio para apresentar os seus equipamentos, seus materiais, uma linha top em que a gente pode confiar e que a gente pode confiar no trabalho das pessoas, confiar nos equipamentos
e a gente pode ficar tranquilo que nós não estamos fazendo absolutamente nada que o melhor lugar do mundo não faria. E em relação a esse webinar, eu acho que é uma coisa, é a maneira que a gente tem de se comunicar hoje, né? Eles têm que acontecer, a gente não pode ficar parado. E mesmo à distância, é um prazer falar com vocês, é um prazer estar junto, mandar um abraço junto aí para todo mundo. E parabéns para vocês, viu, pela organização, parabéns Serginho, parabéns Ramon, Miguel, Fernando, Diego, Paula, todo mundo. Tá bom? Abração para vocês, boa noite. Paulinha, você está no... Tem alguém falando? Paula, você está no mundo. Ai, desculpa. Doutor Sérgio, o senhor quer falar algumas palavras para encerrar? Não, só falar o que os colegas já falaram. Para mim é uma grande alegria estar aqui com vocês hoje. É sempre bom estar na presença virtual de vocês, sempre bom ver os amigos. Esse tempo de pandemia difícil vai passar e a gente vai poder fazer 10 vezes o que estamos fazendo aqui, se Deus quiser. Bom, antes de passar só a palavra para o Diego para encerrar, eu quero agradecer a vocês, Dr. Sérgio, Dr. Ramon, Dr. Miguel, Dr. Gustavo, pela brilhante participação de vocês. O Dr. Sérgio, sua aula, como sempre, espetacular, sempre super didático, a sua facilidade de comunicação é uma coisa muito, muito agradável da gente ouvir. E os três, acho que complementaram demais o webinar, acho que a gente fez um bom evento, a agradecer demais de coração pelas palavras de todos e muito obrigada e até a próxima. E eu vou passar a palavra para o Diego agora para ele encerrar para a gente. Nossa, deve ser redundante. Obrigado, professores, obrigado, doutor Sérgio, doutor Ramon, doutor Miguel, doutor Gustavo, sem palavras, por todo esse carinho com a gente, para nós da Esculap, tantos anos de mercado, como foi dito, e agora chegando muito forte na laparoscopia. É uma honra poder ouvir isso. O Esculap, nosso braço acadêmico, está muito comprometido com a educação continuada. Então, vamos continuar virtualmente ou presencialmente. A Esculap chegou, está aqui, vai continuar. Falo também no nome do Álvaro, nosso diretor, que não pôde participar, mas também agradeço ao Fernando Serra, ao Igor, ao Sali também, que estão aqui participando com a gente no suporte técnico. E, por último, agradecimento à Paula Badan, nossa moderadora, pela segunda vez moderando maravilhosamente. E obrigado a todos. Vai passar. Tudo fique bem. Estamos aí para que deve vir a gente. Obrigado. Um abraço. Tudo de bom. Tchau, pessoal. Obrigada. Abraço. Tchau, pessoal. Obrigado.